Afastar meu filho do caminho! Oi. Ande com esse caminhão! Obrigada. Ainda bem que não é um detetor de idiotice, ninguém poderia entrar. Como é que está? Ótimo. Você está ótimo. Obrigado, obrigado. E obrigado pelo convite. Eu não estou acostumado a andar por lugares como esse. É, eu achei que você ia gostar. Eu soube que você quer se juntar ao nosso pessoal. Foi para isso que mandou aquele bilhete, não foi? Não, não foi um bilhete. Foi um cartão de Natal. E pelo que me lembro, só estava escrito Feliz Natal, não é? Sim. Muito obrigado, hein? David, o Scott está ali. Ah, por favor, eu quero te apresentar a uma pessoa. Vem cá. Ah, olá. Que bom ver você. É muito bom vê-la. É, como vai? Obrigado. Scott, como está? Oi. Secretário Bryce, esse é o comandante Farrell, o oficial que eu lhe falei. Não esqueceu que ele tem experiência com o almirante e com a inteligência naval, não é? É um prazer conhecê-lo, senhor. Todos que eu conheço estão ansiosos para trabalhar com o senhor por mais 4 horas. Não deve conhecer tantas pessoas assim. O Tom e eu estudamos juntos na universidade. Ótimo. Ele é muito simpático. Ele é um gênio. Ah. As regras normais não se aplicam. Sabe, as pessoas pensam que você é o cérebro por trás de tudo. Não é mesmo? É para me sentir lisonjeado? Ele é a pessoa mais extraordinária que conheci na minha vida. Se fosse preciso, eu daria a minha vida por ele. É uma exigência do trabalho? Serão maravilhosos. Portanto, vamos todos prosseguir com essa festa maravilhosa, animada por essa incrível mulher.